Magro em Um Quebra-Cabeças para Cabeças Duras. Versão brasileira A.I.C. Samba. Então, o senhor, hoje é o dia, não? Sabe, Rives, este é o dia mais feliz de toda a minha vida. É sim, senhor, de fato. Mil perdões, senhoras e senhores. Estou interrompendo este programa para um flash noticioso muito importante. É com grande prazer que anuncio que o senhor Oliver Norville Hardy vai casar-se hoje ao meio-dia com a única filha do muito conhecido magnata do óleo, senhor Peter Pepino. O casamento será realizado na residência da noiva e será o maior acontecimento da temporada social. Todos devem lembrar que o senhor Hardy começou nesta firma como assessorista e com firme determinação abriu seu caminho até o alto. E após o casamento hoje, ele se tornará o gerente geral desta vasta organização. Também será interessante saber que o senhor Stan Laurel, que tem sido amigo desde a infância, conselheiro, crítico objetivo e quem guiou o senhor Hardy ao pináculo do sucesso, irá ser o padrinho do noivo. O senhor Laurel disse que após analisar a situação de todos os lados, ele está firmemente consciente do fato que a indústria dos componentes do petróleo ainda está em sua infância. O senhor Laurel também declarou que a tecnologia, se bem que aparente, será o centro de... Rives. Senhor? Assim que o senhor Laurel chegar, chame um táxi. Sim, senhor. Um momento, Rives. Me traga umas torradas quentes. Certamente, senhor. Senhor, bom dia. Linda manhã para um casamento, não é, senhor? O senhor Laurel disse... Você está com tudo? Aqui está a passagem de trem. E eu já tenho o anel. Aqui está o anel e as flores eu encomendei na floricultura para a hora do casamento. Agora, por que comprou duas passagens para Chicago quando sabe que quero passar minha lua de mel em Saskatchewan? O homem disse que não existe um lugar chamado está bem, pode deixar. O que é isso? O quê? Isso aí. Uma surpresa. Eu sei, mas o que é? Eu não quero dizer. Ora, isso é... O que é isso debaixo do braço? Do outro braço. Isto. É... Oh, sim, é um presente de casamento que eu comprei para você. Ora, mas como você é gentil. O que é? Adivinhe. Ah, eu não tenho tempo para isso. Abra logo o pacote e me diga o que é. Quebra-cabeças. Por que você tinha que comprar uma coisa dessas? Agora que você vai se casar, não irá sair muito à noite. Eu pensei em comprar algo para nos divertirmos. Meus dias de diversão acabaram. O meu tempo é muito valioso para gastar nessa bobagem tão infantil. Ainda não entendeu que agora vou me tornar um grande magnata do petróleo?
Você sabe o que é um magnata, não é? Claro, é aquilo que dá em cima do leite. Com licença, senhor. Eu chamei um táxi e mandei que viesse imediatamente. Obrigado, Raive. Traga minha bagagem. Sim, senhor. Ei, vamos quebrar a cabeça. Eu quebrei a sua. Vamos nos preparar para ir. Raive, senhor, meu chapéu e as luvas. Sim, senhor. Ótimo, mande que ele pegue a bagagem. Sim, senhor. Vamos, já estou na hora. Oh, Anne, não temos muito tempo. Oh, vamos, por favor. Ora, saia da minha frente. Vamos, vamos, rápido, vamos. Aconteceu com o chofer. Thank you.
você poderia se mexer? Será que você não entende? Eu tenho que ir embora. Ah, está bem, gordinho. Estarei com você em um minuto. É isso aqui. E aqui vem uma com ângulo reto. Esse que está aí fora? É. Uma multinha para você. Vá ver quem é, sim? Alô? Aqui é o senhor Pepino falando. Onde está o senhor Hardy? Vou chamá-lo, senhor. É o senhor Pepino, senhor. Vá falar com ele. Diga que eu saí há uns 10 minutos. Me dá isto aqui. Vá falar com ele. Alô? Sabe que está atrasando o casamento? Minha filha e convidados estão esperando aqui há meia hora. Onde está o senhor Hardy? Ele está aqui. Ele me pediu para lhe dizer que nós já saímos. Há uns 10 minutos. Oh. Você quer andar logo? Eu tenho que ir embora. É, um momento. Espera aí. Seu guarda, quer tirá-lo daqui? Eu tenho que ir ao meu casamento. É, e você, por que não vai com o cavalheiro? É, pegue minhas malas. Vamos, vamos. Vai pegando as malas lá em frente. Você também fica com o cavalheiro. Tá parado aí. Vamos, homem. Um chofer marmanjo como você, perdendo tempo num negócio como... Tem certeza que tem tudo? Mandou as flores. E está com o anel. Minha querida, segue esses lindos olhos e lembre-se antes tarde do que nunca. É ele agora. Fique aprumada, querida. Sei, o senhor Laura é o mesmo que arrumou e me mandou trazer aqui. E você não tem mais cabeça para trazer uma coroa a um casamento? Eu não tenho nada com isso. Ordens são ordens. Peça meu carro. Talvez eu tenha utilidade para isso. Veja quem é. Veja quem é. Veja quem é. Venha. Veja quem é, olha. Pode entrar. Telegrama para o senhor Hardy. Veja aí o que diz. Vai aqui.
pareça mais burro que sou? É, que pareço? Você vai para o casamento ou não vai? É, sim, senhor, agora mesmo. Então vamos, já estamos atrasados. É o momento. O que estão querendo fazer? Tentando me passar para trás? Ninguém vai sair daqui. Por quê? Está faltando uma peça do quebra-cabeças e ninguém vai sair daqui até acharmos. O que isso tem a ver comigo? Você vai ser revistado. Oh, mas não está entendendo, senhor guarda. Esse é Peter Pepino, o magnata do petróleo, não sabe? Não me importa se ele é o pepino ou a cebola, mas vai ser revistado. E vamos todos lá pra cima, vai, vamos. Não, eu vou revistar o presidente da República. E você também. Ora, então você é valente, não é? Chamando o carro 49. Vá ao 631, Avenida Antiquada. É um tumulto. Vão pegá-los, rapazes. Que mandaram para você. Peço permissão para vender ações da Ross Collar Internacional. Ponto. 2 milhões de lucro. Responda imediatamente. Me dá o telefone. Alguma coisa importante? É, sim, me dá o telefone. Lamento interrompermos este programa de novo, senhoras e senhores. Outro flash noticioso. Após uma sensacional subida hoje no mercado de ações, a grande corporação internacional Ross Collar sofreu uma tremenda queda e quebrou. Isso significa a perda de milhões para alguns. Mais notícias depois. O programa da Hora Feliz continua agora. Não se aflija. A prosperidade está logo ali na esquina. O que quer dizer não se aflija? Vá embora daqui. Eu posso entender. Você quer ficar a sós com a sua dor. Saia já daqui, vamos, sua!